Defesas contra o mal. Esse capítulo está ensinando a gente como é importante estar atento para não atacarmos, mas para defendermos. E é neste bloco que vamos conhecer aquela fábula do santo e da serpente. Aqui Alfredo se refere no bloco anterior. Vocês conhecem a fábula da serpente e do santo? E diante da nossa expressão negativa, o administrador continuou: contam as tradições populares da Índia que existia uma serpente venenosa em certo campo. Ninguém se aventurava a passar por lá, com medo que fossem atacados. Mas um santo homem a serviço de Deus passou por naquela região, mais confiando no Senhor do que em si mesmo. A serpente o atacou, desrespeitosa. Ele dominou-a, porém, com o olhar sereno e falou: minha irmã, é da lei que não façamos mal a ninguém. A víbora recolheu-se envergonhada. O sábio continuou o seu caminho e a serpente modificou-se completamente. Procurou os lugares habitados pelo homem, como que desejosa de reparar os antigos crimes. Mostrou-se integralmente pacífica, mas desde então começaram a abusar dela. Quando perceberam a sua submissão absoluta, homens, mulheres e crianças davam-lhe pedradas. A infeliz recolheu-se à toca, desalentada. Vivia aflita, medrosa, desanimada. Eis, porém, que o santo voltou pelo mesmo caminho e resolveu visitar a cobra. Espantou-se quando observou tamanha ruína. A serpente contou-lhe então a história amargurada. Desejava ser boa, afável e carinhosa, mas as criaturas perseguiam-na e apedrejavam-na. O sábio pensou, pensou, e respondeu depois de ouvi-la: mas, minha irmã, houve engano da tua parte. Eu te aconselhei a não morderes ninguém, a não praticares o assassínio e a perseguição, mas não te disse que evitasse de assustar os maus. Não ataques as criaturas de Deus, nossas irmãs no mesmo caminho da vida, mas defende a tua cooperação na obra do Senhor. Não mordas, nem firas, mas é preciso manter o perverso à distância, mostrando-lhe os teus dentes e emitindo os teus silvos. Nós devemos aprender não atacar, não agredir, mas também exercer a defesa, para que o mal não ache que ele pode fazer o que ele tem à vontade, sem que tenha nenhum tipo de contenção. É importante pensarmos nisto, para aprender com este conceito a vivermos num mundo onde há muitos perversos, quando nós também não somos uns deles, não é? Mas quando esses perversos desejam nos prejudicar, nós temos condições de fazer com que eles se mantenham nos seus lugares. Então o sábio da lenda hindu ensinou a cobra: olha, você não precisa atacar, não precisa morder, mas se alguém vier te bater, defenda-se. Ou mostre que você tem veneno antes de picar, para que a pessoa possa escolher. Existem alguns anfíbios que eles têm umas cores diferentes, laranja, verde, aquelas cores bem chamativas. E todos os bichos sabem que ali mora o perigo, porque aqueles anfíbios são venenosos. Então ninguém os come. Eles podem andar naturalmente sem problema, porque eles estão sinalizando que quem comê-los vai morrer. Assim também, os espíritos amigos explicam que nós devemos abdicar de todo o mal. Não devemos fazer o mal para os outros, não devemos querer o mal de ninguém. No entanto, precisamos aprender. Aprender que, para a defesa dos nossos ideais, às vezes é necessário tomar atitudes. Quantas vezes algumas pessoas nos procuram perguntando assim: ai, agora eu sou espírita. Agora eu não posso então mais me separar, não posso mais ter despejar o meu inquilino que não está me pagando, eu dependo desse aluguel. Ora, por que não? Não, porque agora eu sou espírita. Então você se tornou espírita e se tornou tonto, se tornou otário e vai deixar as pessoas fazerem o mal só porque você é espírita? Existe a lei para isto. Então é necessário que nós aprendamos. Diferente é quando você sabe: não, eu tenho direito, eu sei que eu posso, mas eu vou abrir mão do direito porque eu tenho compaixão daquela pessoa. Aí é diferente.
Mas se você precisa, se você tem necessidades e aquele recurso vai fazer falta para a sua sobrevivência e você tem a condição de exigi-lo legalmente, sem contratar ninguém para bater, sem ir lá quebrar os móveis da pessoa para vingar-se dela, você tem o caminho. Então é preciso usá-lo com serenidade, sem raiva, sem ódio. Porque assim a pessoa vai saber que ela não pode fazer isso com os outros. Lembrem-se do que está contido no capítulo 10 do Evangelho segundo o Espiritismo, que fala sobre a misericórdia. Três perguntas ao final, respondidas por São Luís, nos dão muito bem, claramente, o tom de como devemos fazer para compreender as falhas alheias ou para nos opormos a elas. Leiam com atenção o Evangelho segundo o Espiritismo no capítulo 10, sobretudo na parte final, nas perguntas que Kardec faz aos Espíritos sobre essas questões. Então, a defesa do castelo era exatamente a defesa do bem para atuar intimidando os maus que eles, os bons, estavam querendo ajudar e os maus que não queriam receber ajuda. Coisa estranha, não é? É, parece estranha, mas é muito comum na Terra mesmo. Pessoas que cospem no prato que comem, que estragam o mundo que o sustenta, que poluem o ar que respiram, que infelicitam aqueles que dizem amar. Nós somos assim, por isso estamos num planeta tão atrasadinho ainda na ordem do mundo. Mas o Espírito da Letra quer fazer você pensar em transformar estas coisas. Mude isto, mude você para que o mundo mude. É assim que nós cooperaremos com Jesus na transformação deste ambiente vibratoriamente denso, pelas nossas infrações à lei, em um ambiente melhor. A Terra é linda, mas é preciso que o espírito que a habite também seja lindo como ela. Somos nós.